Todo mundo reunido pra ouvir Jesus falar. Mas a hora foi passando e a barriga começou a roncar. Ninguém sabia o que fazer, nada tinha pra comer. Então apareceu um menininho e repartiu o seu lanchinho. Cinco pãezinhos e dois peixinhos foi o que o menino entregou. Jesus orou, multiplicou, todo mundo se alimentou. Cinco pãezinhos e dois peixinhos foi o que o menino entregou. Jesus orou, compartilhou, todo mundo se alimentou. E ainda sobrou! Olá, crianças, tudo bem? Hoje sou eu, tia Carol, quem vai contar uma história para vocês. Primeiramente, vamos lembrar o nosso novo tema de estudo? O tema que nós começamos a estudar na aula anterior? Eu vou contar até três e nós vamos falar ao mesmo tempo, ok? Um, dois, três. Fidelidade e confiança. Fidelidade é não trair a confiança de alguém, ou seja, é falar sempre a verdade, cumprir o que prometemos. Deus é fiel conosco, Ele sempre cumpre tudo o que promete e nós podemos confiar totalmente nele. Hoje, nós vamos aprender a história de um homem que confiou em Deus mesmo quando tudo na vida dele começou a dar errado. Ele é um exemplo de alguém que confia e é fiel a Deus em qualquer situação. Antes de começar, vamos fazer uma oração? Vamos juntar as mãozinhas, fechar os olhinhos. Papai do céu, muito obrigada por este dia. Obrigada por este momento em que iremos estudar a Bíblia, a Tua Palavra. Por favor, nos ajude a compreender a lição. Em nome de Jesus, amém. Crianças, imaginem a seguinte situação. O dia é sábado, final de semana. Vocês estão em casa e se lembram que no dia anterior, a mamãe ou o papai tinha dito que depois do almoço vocês poderiam tomar sorvete e em seguida ir até o parquinho para brincar. Vocês estão animados, claro. Chega a hora do almoço. Qual a surpresa? Vocês olham para a comida e não tem nada que vocês gostam. Chato, mas fazer o quê, né? Precisamos comer. Além disso, depois do almoço vai ter o parquinho, o sorvete primeiro e depois o parquinho. Pois bem, vocês almoçam e em seguida pedem o sorvete para a mamãe ou para o papai. Só tem um potinho em casa. Eles servem esse potinho para vocês. Quando vocês vão tomar o sorvete, vocês se desequilibram, o potinho vira e cai no chão. Antes de vocês conseguirem saborear aquele sorvete gostoso que devia ser de chocolate ou de morango, ele cai no chão. Ai, que chato, que triste. Ah, última coisa então, pelo menos vocês vão poder brincar no parquinho. Vocês trocam de roupa, se arrumam para sair. Quando chegam na porta e olham para fora, tá chovendo. Ai, um dia que tudo deu errado, um dia que era para ser feliz, deu tudo errado. Imaginem se isso acontecesse conosco todos os dias. Seria muito ruim, não é? Sabem com quem já aconteceu? Com o personagem da nossa história, Jó. A história está descrita na Bíblia, no Antigo Testamento, no livro de Jó. O tema da nossa lição é Jó, fiel a Deus em qualquer situação. A Bíblia nos conta que Jó amava a Deus. Ele era muito rico, tinha muitas posses, era bastante respeitado e tinha uma família grande e muito feliz. Ou seja,
A vida de Jó era praticamente perfeita. Mas um dia, as coisas começaram a dar errado. Ele perdeu todos os seus bens, a sua riqueza, a sua fortuna. E o pior, um acidente fez com que os seus filhos morressem. Jó ficou muito triste. Não bastasse tudo isso, Jó também ficou doente, com vários machucados espalhados pelo corpo. As pessoas, entre elas a esposa de Jó e alguns dos seus amigos, começaram a dizer que Jó deveria ter feito alguma coisa errada para receber um castigo de Deus tão sério. Mas Jó, ele não deu ouvidos a essas pessoas. Ele tinha certeza de que, apesar de toda a tristeza, toda a dificuldade que ele estava passando, Deus estava no controle de tudo o que acontecia e iria cuidar dele. Jó sabia que Deus não deseja o nosso mal. Pelo contrário, ele deseja que nós sejamos felizes. Infelizmente, coisas ruins podem acontecer, mas não é porque Deus não gosta da gente. Jó permaneceu fiel e confiou em Deus. Ele sabia que Deus iria cuidar dele e restituir a sua felicidade. E foi exatamente isso que aconteceu. Jó recuperou em dobro tudo o que ele tinha perdido. Deus nos ensina, através da Bíblia, que às vezes coisas ruins podem acontecer, mas nós devemos confiar nele em todo o tempo, inclusive quando tudo parece dar errado. Deus nos ama muito. Através do exemplo de Jó, ele nos ensina que nós devemos confiar nele em qualquer circunstância. Vamos então aprender um versículo sobre esse tema? O livro é Jó, capítulo 1, versículo 21, e diz o seguinte: O Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Gostaram da lição, crianças? Vamos fazer uma oração para encerrar a nossa aula e agradecer a Deus pelo seu cuidado? Novamente, juntar as mãozinhas, fechar os olhinhos. Papai do céu, muito obrigada por nos ensinar a importância de confiar em Ti. Ajuda-nos a sermos fiéis a Ti, especialmente nos momentos em que estivermos tristes. Muito obrigada por seu cuidado para conosco e nossas famílias. Em nome de Jesus, amém. Crianças, não se esqueçam de fazer as atividades da lição que foram enviadas para vocês, ok? Um beijinho e um abracinho para cada um. Tchau!